Sempre foi muito importante, né, São Januário para os atletas, né? Até hoje isso acontece, né? Vasco, se for fazer um levantamento, Vasco perdeu muito poucos jogos aqui em São Januário. Fico mais tempo aqui do que na minha casa, que eu chego aqui 6 horas da manhã. São Januário é a nossa casa, é a casa do vascaíno, é a casa das vascaínas, é a casa de todos. Gigante da colina. O clube permanece, mas a colina, tão simbólica, já não existe mais. Parte da terra foi usada como aterro, prática comum utilizada nas reformas na cidade do Rio de Janeiro ao longo do século XX. Antes, havia casas populares com grandes terrenos no local. O tempo passou e cresceu a comunidade da Barreira do Vasco, local que mantém estreita relação com o clube até hoje. O nome oficial do estádio é Vasco da Gama, mas a Casa dos Cruz Maltinos é conhecida mesmo por causa da rua que leva à sua histórica fachada, São Januário. Negócio do estádio, vamos falar sobre como começou a história de São Januário. O Vasco disputava a segunda divisão e subiu para a primeira divisão e foi campeão. Em 1923, o Vasco vai conseguir aquilo que a principal liga esportiva do Rio de Janeiro não imaginava, que ele fosse campeão da sua primeira divisão. Só que naquela época não podia jogar nos times do Brasil nem funcionário, nem pessoa de cor. E o Vasco tinha 12 jogadores negros e funcionários. O que a liga vai dizer, vai pensar? Ok, foi campeão, que droga. Vamos então criar alguns mecanismos para que isso não seja mais possível. Olha, a gente quer que daqui por diante, por exemplo, os jogadores mostrem e comprovem que sabem escrever e ler. Só pode se associar à liga jogadores que comprovem que não são trabalhadores braçais. Os outros clubes, Flamengo, Fluminense, Botafogo, América e o Bangu, em 1924, vão romper com a Liga Metropolitana, que era a liga que organizava esse campeonato, e vão criar a AMEA, Associação Metropolitana de Esportes Atléticos. E o Vasco será convidado a participar dessa liga, desde que exclua 12 jogadores, 7 do time principal, 5 do segundo quadro. Então foi imposto ao Vasco, ou tirava os negros funcionários do time, ou voltava para a segunda divisão. E o presidente do Vasco era o Prestes, eu volto para a segunda divisão, mas os meus jogadores continuaram os negros e os pobres. Com o presidente vascaíno, José Augusto Prestes, ele redige e assina um ofício, o ofício 261, de 7 de abril de 1924, a nossa resposta histórica, que materializa esse não ao racismo, ao preconceito social e ao antilusitanismo. Ficou 5 anos disputando a segunda divisão. As leis raciais começaram a mudar um pouco. Eles já fizeram outra proposta ao Vasco. O Vasco podia voltar para a primeira divisão se fizesse o estádio, porque o Vasco não tinha estádio naquele tempo. Você precisava indicar um campo. O que o Vasco fazia? Ele tinha um campo da Rua Moraes de Silva para treinamento. Não era um campo adequado para jogos do campeonato, da liga. Então ele tinha que alugar o estádio de Laranjeiras, o estádio da Rua Paissandu, o estádio General Severiano. O Vasco alugava e pagava por esse aluguel, não era nada de graça. Deram 1 ano para fazer o estádio. O Vasco então se organiza, em 1925 ele compra o terreno onde nós estamos. Em 1926 as obras se iniciam, 6 de junho de 1926. O Brasil não tinha cimento, tinha que importar da Bélgica. O Vasco queria importar direto. O presidente era Rochelt Luiz naquele tempo. Não deixou o Vasco importar direto, eles tiveram que importar.
não tinha companhia construtora no Brasil, o Vasco trouxe a Christian Nielsen, que ainda está na placa para fazer o estádio. Tinha um ano de prazo, que era para não poder fazer mesmo, para continuar na segunda divisão. Eles fizeram o estádio até aquela parte coberta ali, menos a descoberta, em 10 meses e 8 dias. Já escutei relatos de torcedores, sócios do Vasco, que vieram aqui trazer carrinhos com areia, com cimento, com pedra, para de alguma forma contribuir para a construção do estádio. Também se oferecendo como voluntário para trabalhar na obra. Então, o maior financiador da construção de São Januário foi a torcida do Vasco. 21 de abril de 1927, o Vasco dá ao Brasil o maior estádio da América do Sul à época, construído com dinheiro dos vascaínos. Ainda depois passou a Federação e a Confederação fazer os Jogos do Brasil aqui, que era o maior estádio do Brasil. A fachada de estilo neocolonial, e ela foi produzida pelo arquiteto lusitano Ricardo Severo e ornamentada por azulejos produzidos pelo também lusitano Jorge Colasso, grande artista português. Além do futebol, São Januário foi palco para outras práticas esportivas. Ringue de boxe, quadra de basquete e vôlei, em torno do gramado, uma pista de atletismo. Na década de 1940, os eventos culturais também estavam presentes por lá. O estádio sediou os desfiles das escolas de samba neste período, com vitória da Portela em 1945. Também o maestro Vila Lobos regia corais orfeônicos em datas comemorativas. Vale destacar ainda a dimensão política presente no estádio. Os estádios de futebol, já na década de 30, estavam bastante conectados com o lazer das camadas populares. Desde o final da década de 30, Getúlio Vargas vai utilizar São Januário para os seus comícios. Em 1º de maio, Dia do Trabalhador, 7 de setembro, Dia da Independência. Trabalhadores do Brasil, aqui estou, como de outras vezes, para compartilhar das vossas comemorações e testemunhar o apreço em que tenho o homem de trabalho como colaborador direto da obra de reconstrução política e econômica da pátria. Aqui nós tivemos a assinatura da criação do salário mínimo, também tivemos a instalação oficial da Justiça do Trabalho, o anúncio de várias leis que viriam a favorecer os trabalhadores do país. Após alguns anos sem títulos, o Vasco da Gama resolveu investir na formação de um time, com talentos desenvolvidos no próprio clube. O Expresso da Vitória ficou conhecido pela atuação entre 1945 e 1952, integrando boa parte da seleção brasileira na Copa de 1950 e conquistando uma série de títulos para os vascaínos. Entre eles, muitos estaduais, ganhando alguns de forma invicta e diversos títulos internacionais. Em 1948, o Vasco disputou um torneio no Chile da Liga dos Campeões. E o Vasco foi campeão invicto. Desse time de 1948, na seleção de 1950, o Vasco deu 12 jogadores para a seleção. A seleção ela até demorou bastante tempo para atuar aqui, porque tradicionalmente os jogos eram realizados em Laranjeiras. E o principal título da seleção aqui foi o Campeonato Sul-Americano de 1949, que nós conhecemos hoje como Copa América. O Brasil conquistou em cima da equipe do Paraguai. A trajetória de São Januário continua no próximo bloco. Vamos passar pelo impacto da construção do Maracanã. Falar dos grandes ídolos do Vasco da Gama. Música.
Ao longo do século XX, o Rio de Janeiro ganhou diversos novos gramados. Mas a dinâmica do futebol mudaria muito com a construção do estádio Jornalista Mário Filho. Antes o Vasco realizava, quando era o seu mando de campo, né, os clássicos aqui. E com o Maracanã ele passa a realizar os clássicos no Maracanã. Mas o Vasco continua atuando aqui contra outras equipes. Então, São Januário continua tendo, sim, a sua importância esportiva para o clube. Uma das provas, né, da importância de São Januário é que, no período da redemocratização, pós-Estado Novo, quando Vargas retorna ao poder, ele já tendo um palco para 200 mil pessoas, que era o Maracanã, ele opta por São Januário. Tamanha era a ligação do estádio vascaíno com as camadas populares. Com o processo de nacionalização do futebol e a consolidação de grandes clubes pelo Brasil, um rei surge para coroar os gramados do país. E o coração do maior jogador de todos os tempos batia pelo Vasco da Gama. O time de meu coração sempre foi o Vasco. Eu gostei muito do Vasco, gosto muito do Vasco. Às vezes eu joguei, entende, quando garoto, com o time de botão, o nome Corinthians. Mas se eu tivesse que escolher, na época, eu escolheria Vasco. Ele não esquece o Vasco dele, chama até carinhosamente de Vasquinho, né? Esse carinho que o rei do futebol tem para com o seu clube de coração, o Vasco. Ele vai se tornar vascaíno por causa do pai. O pai era vascaíno e atuava num Vasco da Gama homônimo da cidade deles, lá em Três Corações. Em 1957, o primeiro jogo do Pelé no Maracanã vai ser com a camisa do Vasco, que o rei do futebol vai estrear. O Vasco realizou um combinado com o Santos para a disputa do torneio internacional do Morumbi. A equipe do Vasco principal estava excursionando na Europa. Paulinho e Bellini estavam aqui no Brasil para defender a seleção brasileira. E o Vasco compôs com o Santos um combinado para disputar esse torneio do Morumbi. Aqui no Rio disputariam com a camisa do Vasco e em São Paulo com a camisa do Santos. Então, os primeiros jogos foram realizados aqui no Rio. O Pelé atuou com a camisa do Vasco, marcou vários gols. E ele mesmo diz que, graças ao seu desempenho com a camisa do Vasco, chamou a atenção do técnico da seleção brasileira à época, que depois acabaria levando ele para o Mundial do ano seguinte, em 1958. E aí o resto é história, né? De cada lado, uma estátua de um ídolo guardando as balizas de São Januário. Roberto Dinamite, de um lado, maior jogador da história do Vasco, artilheiro do estádio e do clube. Do outro, Romário, craque incomparável, um dos maiores atacantes do futebol brasileiro. Foi em São Januário que o milésimo gol do baixinho foi marcado. Ao redor dele, fazendo uma espécie de reverência, fica a torcida, o 12º jogador Cruz Maltino. Você entra na história de um clube com a grandeza do Vasco, com a história do Vasco, com os ídolos que o Vasco teve. Eu só tenho a agradecer e dizer que, até para essa garotada que está iniciando, essa geração que está iniciando, que segure e agarre com força, com trabalho, com determinação, porque eu estou falando do Vasco na minha vida e essa turma que está iniciando, principalmente dentro do Vasco, que possa saber a grandeza, o tamanho do clube para que a gente consiga o sucesso que eu consegui. Como a gente treinava São Januário, esse estádio praticamente ficava sempre cheio nos treinamentos. E isso, de certa forma, é um incentivo para o jogador, né? Você imagina um jogo, um clássico, uma decisão, você vê os torcedores incentivando para esse jogo. Desde criança a gente vem, eu, meu primo, a gente, quando não tinha jogos, a gente falava sempre com segurança, para poder estar entrando, estar vivendo aqui dentro de São Januário, porque era um lazer pra gente, né? Foram quase 10 anos, né, como profissional do Vasco. Acácio caminhou, bateu e o gol! Eu tive momentos muito importantes aqui dentro de São Januário. Mas o que me vem à memória agora, mais marcante pra mim, foi em 1989,
quando o Roberto tinha saído do Vasco, foi jogar pela Portuguesa de São Paulo, e nos enfrentou aqui em São Januário, onde ele não conseguiu fazer gol, e neste ano o Vasco foi campeão brasileiro em cima de São Paulo no Morumbi. Você jogar contra o seu ídolo, né, o ídolo de todo torcedor do Vasco, em pleno São Januário, e não tomar gol dele, eu acho até que o Roberto não queria fazer gol em mim. Se cada gol do estádio de São Januário está protegido por seus ídolos, a fé católica, herdeira da tradição portuguesa, também se faz presente para abençoar o lugar. A fé Nossa Senhora das Vitórias, ela é bem antiga, ela antecede em muito a construção do estádio. Antes, os dirigentes do Vasco realizavam as suas missas em homenagem à santa e também dando graças ao aniversário do clube na capela que existia dentro da Igreja São Francisco de Paula, no Largo de São Francisco, no centro do Rio de Janeiro. Já ali na década de 50, o clube passa a investir na construção de uma capela. As obras da capela vão se iniciar em 15 de agosto de 1955, dia de Nossa Senhora das Vitórias, e ela vai ser inaugurada em 1961. Os títulos conquistados pelo Vasco e também por outros times marcam a história de São Januário, assim como seu reconhecimento como patrimônio da cidade do Rio de Janeiro. Em 1998, a área onde fica o estádio foi desmembrada do bairro de São Cristóvão para criar o bairro Vasco da Gama, em homenagem à conquista cruzmaltina da Taça Libertadores da América e o centenário do clube. O bairro Vasco da Gama, ele começa a ganhar, digamos assim, ocupação muito a partir da construção do estádio São Januário, na década de 20, que faz com que aquela região se torne interessante. Junto com isso, a gente tem o surgimento também de muitos comércios, principalmente comércios de alimentos, de prestação de serviços, que visam atender, digamos assim, naquela região, os jogos semanais que acontecem. A gente pode também perceber que o bairro Vasco da Gama, assim como o bairro de São Cristóvão, tem ruas muito pequenas. E quando as casas foram construídas, digamos assim, não havia a composição com os automóveis. A preocupação era com as pessoas que iriam circular pela região. A barreira do Vasco é um pouco reflexo desse processo de ocupação dos bairros de São Cristóvão e do bairro Vasco da Gama, né? E ela começa a ser construída junto com esse processo de, digamos assim, de construção do estádio de São Januário, de ocupação desse espaço pelo Clube Esportivo Vasco da Gama. Ela hoje é um símbolo de que você tem uma sobrevivência, uma coexistência, né, de grandes clubes com pessoas de favelas, de menor poder aquisitivo. É uma região que é importante do ponto de vista econômico até para o próprio dia a dia do estádio. Mesmo com a construção do estádio, essas pessoas continuaram ali vivendo, continuaram fazendo a sua vida e que hoje dão sentido à região, inclusive com a própria identificação do nome, né? Afinal de contas, a gente fala de Barreira do Vasco da Gama, do bairro Vasco da Gama, que fica no entorno do estádio Vasco da Gama. Vai marcar qualquer compromisso, a primeira coisa que tem que ser feita é olhar a tabela de jogos do Vasco. A barreira fica viva, aqui em torno de São Januário, todos os bares cheios, lotados de vascaínos. E assim, o pessoal veio ver o maior espetáculo do planeta. Estou indo para o jogo do Vasco e é o que importa. Ah, eu tenho uma festa de 15 anos. Poxa, que pena que marcaram a festa no dia do jogo. Manda um abraço pro pessoal lá. No Morro do Tuiuti, existe um ponto especial de onde se vê o coração da torcida vascaína pulsando em São Januário, o Mirante da Colina. A gente consegue ter uma visão melhor, que é a barreira inteira acesa, a barreira viva em prol do Vasco, São Januário pulsando, torcida gritando. Assim, você consegue ver mais do que sentir. Porque sentir mesmo é dentro de São Januário, pulando junto com a torcida e participando dos jogos. Mas o que é histórico também precisa de cuidado e manutenção. Na grande final da Copa João Havelange de 2000, no dia 30 de dezembro, cai o alambrado do estádio de São Januário. No equivalente ao Campeonato Brasileiro daquele ano, o acidente deixa cerca de 160 feridos, interrompendo em definitivo a partida entre Vasco da Gama e São Caetano. Depois da confusão, o jogo foi remarcado para o dia 18 de janeiro de 2001, no Maracanã. Apesar do triste acontecimento, o resultado final foi de 3-1, garantindo o caneco aos cruzmaltinos.
Enquanto o futebol masculino e profissional já tinha o reconhecimento dos grandes campeonatos e multidões, nascia em São Januário uma outra trajetória que daria mais uma coroa ao Brasil. Dessa vez, com uma rainha. Então, isso começou há muitos anos atrás, quando eu era técnica de um time de futebol de salão, da Tijuca, e fui convidada por um sócio daqui para ser técnica de futebol do Vasco. A partir desse momento, a gente teve todas as regalias de um clube grande. Nossas jogadoras de futebol de salão foram todas convocadas para a seleção de futebol de campo para o Brasil. E aí o presidente do clube não entendia por quê, que nós não tínhamos futebol de campo. Aí, a partir disso, passamos a ter. Nosso plantel aumentou. Começamos a ter times de base, que era importantíssimo para você ter celeiro de jogadoras. E o Vasco abriu as portas em todos os campos, não só treinarmos em campos oficiais, mas também usarmos as dependências para alojamento, para alimentação. E isso fez com que o clube fosse quase que imbatível no futebol feminino. Todos os grandes nomes, só fui eu que trouxe. Pretinha a primeira, Kátia Silene a segunda, que foi seleção, Cici, que é... era a maior jogadora até surgir. Marta, que eu trouxe da Maceió para aqui. E essas foram as maiores. São as jogadoras que constam na FIFA. Marta, primeira do mundo. Pretinha, a segunda do mundo. E Cici, a terceira do mundo. Eram tudo gente muito pobre, que eu tinha que pagar. A passagem delas, pagavam um lanche para elas, mas que lutavam com toda a vontade para ganhar, para ser campeão. Nós fizemos jogadoras que até hoje jogam nos clubes pelo Brasil, depois de quase 20 anos de não ter Vasco daquela ocasião. São Januário parece realmente ser uma terra fértil ao desenvolvimento do futebol. A base do Vasco da Gama revelou jogadores importantes para o futebol brasileiro, fez despontar o futebol feminino, assim como foi palco de muitas conquistas. Tudo isso é resultado de um engajamento e de todo o simbolismo que São Januário carrega. Os vascaínos falam, São Januário é meu e o Maracanã é nosso. O palco de festa para o vascaíno é o Maracanã. A casa dele é São Januário. Fazer o estádio sem doação nenhuma, com dinheiro do bolso deles. A capela foi feita com doações. Mas o colégio, os meninos da base, estudam lá até sair para a faculdade. Tem 200 crianças estudando. Não é só uma arena esportiva. Ele representa, ele materializa a luta do Vasco contra o racismo, o preconceito social e o antilusitanismo, que era muito forte durante toda a Primeira República. Sem dúvida, é a minha segunda casa. Foram 10 anos como atleta, né, do Vasco. O Vasco não é só minha casa, o Vasco é o grande amor da minha vida.